Lasqueira, me conta. O secretário deu uma resposta. Qual é a data que eu posso voltar aqui, secretário, e ver a rua com outra cara, a rua pronta? Então, acho que o prazo de 90 dias, ou seja, final de abril, é suficiente, já que os serviços começam amanhã, é o suficiente para a gente resolver a questão da pavimentação do entorno do campo e resolver essa questão da drenagem aqui da São Francisco também. Abril então, gente, 90 dias eu volto aqui, vocês me ajudam a monitorar então a situação da rua? Vão marcar, cadê o pincel? Ó, deixa eu marcar aqui o calendário, vou marcar aqui dia 25 de abril. Esse aqui é seu, secretário, mais um calendário. 25 para você, Giovana. Compromisso firmado? Firmado. Tá certo, então, gente. Muito obrigada a todo mundo que tá aqui com a gente, né? Tá aí, Fuli, mais um prazo, então, dia 25 de abril. Vamos ver a rua pronta, hein, secretário? Vamos ver a rua pronta, com o sistema de drenagem resolvido. Certo. Vamos mandar um beijo pro Fuli, gente. Beijo, Fuli! Até mais, menino! É só dar...